A seleção brasileira vai sair daqui a pouco, às 3 horas da tarde, aqui do hotel onde o time está concentrado, e seguir para o estádio do Morumbi, que fica aqui bem perto, na zona sul de São Paulo. Tudo preparado, o ônibus só esperando os jogadores, que nesse momento estão reunidos com o técnico Parreira. É a última preleção antes do jogo contra a Bolívia, que você acompanha ao vivo a partir das 5 horas da tarde. Rede Globo, nas eliminatórias da Copa do Mundo. Oferecimento Banco Itaú. Vivo. Coca-Cola. Mizuno. Skol. Compre batom, compre batom. Os espaçosos nunca tiveram tanto espaço de sobra. Fox, compacto para quem vê, gigante para quem anda. Como tratar cabelos com sinais de danos leves? Poucas pontas duplas, levemente ressecados. Problemas pequenos, mas difíceis de tratar. Você sente que os shampoos normais não resolvem, enquanto os de cabelos secos deixam eles pesados. Dove Essential Care, o primeiro que restaura os cabelos com sinais de danos leves, sem deixá-los pesados. Pra ser que nem o Guga, precisa treinar horrores. Precisa ficar fora de casa um tempão. Obrigado, mãe. Precisa suar muito. Por isso que pra mim, ser parecido com ele, já tá bom demais. Novo Rider do Guguinha. A cara do Guga, mas com o seu jeito. O plano de governo do Carlinhos tem propostas viáveis e recursos definidos no orçamento da prefeitura. O kit escola vai garantir material escolar e uniforme para todos os alunos da rede municipal. A EI, Escola Integrada, vai ter em um só lugar educação, esporte, cultura e lazer para todos. Com o Vale Único, as pessoas vão andar de ônibus por longos trechos, pagando só uma passagem. São 13 metas que vão melhorar ainda mais a nossa vida, porque São José merece mais. Nesse domingo, no Papo Vanguarda, a gente vai conversar com Reinaldo Giannichini. Vocês vão saber cada história sensacional. Você deve ter um ângulo feio, não é possível, cara. Não, eu tenho um ângulo que eu acho que é melhor que o outro, mas não é nem por isso, assim. Eu tenho uma coisa, assim, o lado da cama que eu gosto de dormir. Eu geralmente gosto de conversar com a pessoa. É uma coisa de mania mesmo. E depois, a gente conversa com o médico joseense que faz trabalhos em aldeias indígenas do norte do país. Mamburu, mambureta, é lá muito longe, eu não consigo alcançar. Isso, na língua deles, é muito profundo. E aí, galera, te vejo no Papo Vanguarda. Até lá. Neste domingo, depois de Sob Nova Direção, Papo Vanguarda. Aniversário lembra o quê? Lembra refrigerante, que lembra coxinha, que lembra cerveja quente, que lembra bolo. Tudo isso lembra desconforto, que lembra que você não pode deixar de ter Luftal. Luftal alivia os gases e você pode tomar assim que precisar. O cartão é demais, dá mais pra você. Muito mais. Neste mês de setembro, você usa o seu cartão é demais. E parcela em 5 vezes, sem entrada, sem juros e sem taxa. Lojas é demais, aqui você tem mais. Essa onda que tu tira, qual é? Essa marra que tu tem, qual é? Trilha sonora de Senhora do Destino. Só a Som Livre tem. É um e dois, é doze. Amigos, o nosso programa de governo está pronto. Este é o compromisso que assumo com a nossa cidade. Registramos em cartório o nosso programa de governo. Para mim, é mais do que um plano de governo. É um compromisso moral que assumo com a população de São José dos Campos. É um e dois, é
Dolly! Vale a pena ver de novo. Francesco não consegue mais resistir aos encantos de Paola e se entrega a esse grande amor. Amor meu. Nesta segunda, depois do video show Terra Nostra.